Agora você vê um anúncio assim. Num período de 4 anos, a droga X reduziu em 2% a mortalidade em pacientes que já tiveram um infarto. Num período de 4 anos, a droga X reduz em 50% a mortalidade em pacientes que já tiveram um infarto. Eu estou falando da mesma droga, eu estou falando do mesmo estudo. Aqui foi apresentado de uma forma estatisticamente correta e aqui foi apresentado de uma forma para enganar médico. E o representante chega e diz para você assim, essa droga reduz infarto em 50%. E nós acreditamos, isso aqui é pior. Nós acreditamos. Bem-vindo, damas e cavalheiros. Ajude o nosso canal a crescer, colocando seu like, compartilhando esse vídeo com o maior número de pessoas, inscrevendo-se no canal e acionando o sininho. O canal agradece bastante. Eu tenho 200 pacientes infartados que participaram de um estudo sobre prevenção de morte súbita e foram randomizados em um grupo controle, chamado placebo, e um grupo tratado com a droga X. 100 pacientes no grupo controle, placebo, 100 pacientes no grupo tratado. A duração do estudo foi de 4 anos. Estão acompanhando? Muito bem. Ou vamos explicar primeiro o que é uma redução de risco absoluto. No final dos 4 anos, 4 pacientes morreram no grupo controle. 4%. Eram 100 pacientes, 4 morreram. Mortalidade 4%. 2 pacientes morreram no grupo tratado com a droga X. 2%. 4%, 2%. Isso significa que em 4 anos houve uma redução de 2% em mortalidade no grupo tratado. 4% menos 2%, 2%. Ou seja, em 4 anos foram salvos 2 pacientes. 2 pacientes foram salvos. Isso significa 0,5 paciente em cada 100 pacientes por ano. Todo mundo está me acompanhando, né? Muito bem. Então, na realidade, o que aconteceu foi uma redução de risco absoluto. É a diferença entre os riscos absolutos dos dois grupos. No caso em questão é 2%, 4 menos 2. Para salvar um paciente, em um ano, eu preciso, usando a droga X, eu preciso tratar 200 pacientes. Acompanharam a minha matemática? Agora olha a mágica. Olha a mágica. Vamos conversar agora sobre redução de risco relativo. Por incrível que pareça, os médicos recebem esses trabalhos nas revistas científicas e acreditam. Isso é que é pior, acreditam. No final dos 4 anos, 4 pacientes morreram no grupo controle e 2 pacientes morreram no grupo tratado com a droga. Isso significa que em 4 anos houve uma redução de 50% em mortalidade no grupo tratado, de 4 para 2. Ou seja, em 4 anos foram salvos 50% no grupo tratado, que teriam morrido se estivesse no grupo placebo. E aí você recebe o artigo dizendo assim, a droga X reduz mortalidade em 50%. O que é mentira. A droga X reduz mortalidade em 2%. Mas se eu faço para o risco relativo, aparece 50%. Então, redução de risco relativo é baseado na relação entre os riscos absolutos nos dois grupos. No caso em questão, 50%. De 4% para 2%. Agora você vê um anúncio assim. Num período de 4 anos, a droga X reduziu em 2% a mortalidade em pacientes que já tiveram um infarto. Num período de 4 anos, a droga X reduz em 50% a mortalidade em pacientes que já tiveram um infarto. Eu estou falando da mesma droga, eu estou falando do mesmo estudo. Aqui foi apresentado de uma forma estatisticamente correta e aqui foi apresentado de uma forma para enganar médico. E o representante chega e diz para você assim, essa droga reduz infarto em 50%. E nós acreditamos, isso aqui é pior, nós acreditamos. Qual a apresentação que iria facilitar mais a venda da droga X? Claro que é em vermelho aqui embaixo, por isso que eles usam isso. 50%, que é o que o representante está falando, e 2%, que é a estatística correta, são 25 vezes diferença, são 2.500%. Aumentar em 2.500% o poder terapêutico da droga X apenas usando o truque estatístico é enganar ingênuos. E a classe médica é enganada com isso, tá bom? Muito enganada.
Então eu vou mostrar para você um estudo feito com goma de mascar para prevenir infarto do miocárdio. Então nós vamos fazer o seguinte, nós vamos pegar 10 mil pacientes infartados, participaram de um estudo sobre prevenção de morte súbita e foram randomizados em um grupo controle, placebo, e um grupo tratado com goma de mascar. 5 mil pacientes no grupo controle, 5 mil pacientes no grupo tratado com goma de mascar, com chiclete. Vamos ver o resultado. A duração do estudo foi de 4 anos. Resultados do estudo. No final de 4 anos, 2 pacientes morreram no grupo controle e 1 paciente morreu no grupo tratado com goma de mascar. Conclusão. Isso significa que em 4 anos houve uma redução de 50% em mortalidade do grupo tratado. Que beleza, pô. Então vamos usar chiclete, pô. 50% de redução. Estou usando o mesmo raciocínio. Não é o que vem publicado nas revistas médicas? Eu estou usando o mesmo raciocínio, tá bom? Num período de 4 anos, a goma de mascar reduz em 50% a mortalidade em pacientes que já tiveram um infarto. Estou anunciando do mesmo jeito que eu anunciei o outro estudo.